tão decidida? I'm going under in the summer fear, there's nowhere to save me. Amo esta canção. Luís Capaldi é tão. Amo esta canção. Eu sou a Isis. Isis, cantaste tão bem. Obrigada. Tão bem. O pai já tem os óculos embaciados, tanta comissão. Precisávamos aqui de um para-brisas, hein? Para estes óculos. Um para-brisas. Além de teres um timbre lindo, foi tão profissional a forma como tu cantaste. Obrigada. Tão afinadinha, tão controlada, tão sentido. Parabéns, Isis. Obrigada. Se quiseres, gostava muito de ter a minha equipa. Muitos parabéns. Obrigada. Ainda bem que vieste, miúda. Obrigada. Bem-vinda. Bem-vinda ao The Voice. Obrigada. Realmente foi uma interpretação muito segura, muito controlada, do início ao fim. Dicção excelente também. Foi irrepreensível, foi irrepreensível. Oh, muito obrigada. Quem é que ela gosta de Daniel? A da Marisa. Bora para a minha equipa. Ok, bora, a sério, sério. Eu acho que tens aí um potencial muito grande. Tens uma voz lindíssima. Gostava de ver e ouvir aquilo que tu gostas, as tuas influências, conhecer-te melhor e também poder ajudar-te naquilo que tiver dentro do meu alcance. Está bem? Ok. Está a valer. Beijinho. Obrigada. Isis, bem-vinda. Já estás no programa. A única coisa que vais ter de fazer a seguir é escolher com qual de nós é que queres ficar. Viraste quatro cadeiras. Eu nem estou a acreditar. Mas é verdade. Mas olha, isso é muito giro, ver como é que tu cantas com a segurança e com a maturidade com que cantaste e depois ficas nessa vulnerabilidade e sem acreditar bem no que é que está a acontecer. É muito giro esse contraste. É muito mais difícil cantar a tristeza, não é? Este tipo de canções é preciso teres uma noção grande de tempo. É preciso respeitar os silêncios da canção também, que é uma coisa tão importante e tu fizeste-o tão bem. É uma canção que eu adoro. Eu canto nos meus concertos também e adorei, adorei a tua atuação e adorava trabalhar contigo. Muitos parabéns. Obrigada. Olá, Isis. Olá. Tu vieste com quem? Vim com os meus pais, com o meu irmão e a minha madrinha e também alguma família minha que está no público. Tá. Onde é que eles estão? Não sei. Estão ali. Eu vou fazer esta pergunta, mas eu já sei a resposta. Tu treinaste bastante para cantar esta canção, não treinaste? Treinei. Pronto, nota-se que gostas muito desta canção, que sabes o que ela significa. Luís Capaldi é incrível, também é um dos meus artistas favoritos. Acho que gostamos das mesmas coisas. Eu gostava mesmo muito, muito, muito de trabalhar contigo. Obrigada. Agora tenho que escolher, não é? Exatamente. Eu não tava... até a tua voz a falar é bonita. Obrigada. É, tu é mesmo.
Então a dizer o meu nome? Bom, eu estou super indecisa. Eu já vinha com uma ideia na minha cabeça há muito tempo, que eu já tinha uma ideia na minha cabeça. Mas eu não estava à espera que virassem 4 cadeiras. Não estava mesmo. E agora? E agora? Pois, digo mesmo. Eu acho que vou ficar... com o Carlão. Não estava à espera, ela mudou de opinião. Isto é uma medalha para todos da minha equipa. O que é medalha? O que é medalha? A medalha é todas as pessoas da equipa dele, ele dá uma medalha. Ah, é? Parabéns, parabéns. Grande da aquisição. Boa, Carlão! Boa, Carlão! É isso, é isso. Carlão, parabéns. Grande cena. Tens ali um diamante. Congratulations, mesmo. Não, a Isis é incrível. Muito fixe. Gostei muito da Isis. Ao mesmo tempo que há uma ingenuidade na voz, há também uma certeza naquilo que ela faz. Fiquei muito contente de a ter na minha equipa. Fiquei contente também que ela tenha escolhido, obviamente.